Olha só, bom dia. Você deve ser a famosa Dulce Maria? Sim, esse é meu nome mesmo. E você, quem é? Ah, é você. Mas o que está acontecendo? Papai, quem é essa moça? Bem, é uma amiga do papai e nós temos umas coisas para resolver. E olha só, você achou meu lenço. Esqueci aqui ontem. Ontem? É, mas ficou lindo em você. Quer de presente? Não. Pode ficar, é seu. Bem, vamos então? Você vai sair, papai? É, meu amor, o papai tá cheio de coisa para resolver no trabalho. Vamos arrumar sua caminha? Vê. Se eu fizer uma pergunta, você responde? Claro, meu amor. Sempre que você quiser. Essa tal Nicole é a noiva do meu pai? Então, ela é ou não é a noiva do meu papai? É que o seu papai conhece muita gente. Faz bastante amizade e ele... Eu não gosto que meu papai faz a amizade com essas mulheres femininas. Dulce, mas todas as mulheres são femininas, meu amor. Pois eu ia achar melhor que ele só tivesse amigos masculinos. Ué, você não ficou amiga do Emílio, filho da Rosana, nossa vizinha? É sim, titia. Ele é meu amigo masculino. Então, homens e mulheres, às vezes, são só bons amigos. Então, diz pro meu papai trocar essa Nicole por um amigo masculino. Por favor. Eu vou tentar. Mas nem sempre ele me ouve, viu? E você? Tem amigos masculinos que são namorados? Tu, você tá que tá hoje, né? Vamos mudar de assunto, garotinho?